dele, mano! Vinhas em cima e fechadinho, em cima. Vai, vai, vai! Cai no gajo, pá! Continua! Em cima, montazinhos a sair e em cima dele, bem, bem fechadinho, está bem? Bora, Marcelo! Cai no homem, pá! É isso, bora! Entra logo! Ele está com medo, Marcelo! Entra, vô! Em cima, Marcelo! Lá dentro! Isso! Lá dentro dele! Entra com o homem, tem medo, Marcelo! Bora, vem, vem assim! Bora! Vai, Marcelo! Entra que ele tem medo, Marcelo! Bora, em cima dele, Marcelo! Bora lá dentro! Entra! Vai lá dentro e varre, Marcelo! Vai! Olha lá! Não tens muita distância! Cola nele que ele não faz nada, Marcelo! Cola nele, Marcelo! Cola nele! É isso! Bora, Marcelo! Faz com que ele tinta, caralho! Chavalão, pelada, temos de investir em Júnior, aquele lugar de lá.